Fala pessoal, beleza? Aqui é o Big e seja bem-vindo ao Big Tech, seu canal de tecnologia no YouTube. Hoje vamos ao preview do Dodge S70. Então, bora pro vídeo. O S70 é mais um smartphone da pegada resistência, só que dessa vez ele mistura resistência e game com um processador bom e memória RAM. Ele é fabricado pela Dodge e roda Android 8.1. O link dele tá aqui na descrição e também no primeiro comentário. Ele possui uma tela de 5.99 polegadas, de resolução 2160x1080, tecnologia IPS, proteção Gorilla Glass 4 e o PPI 402. Seu processador é o Helio P23, fabricado pela MediaTek de 8 núcleos, 4 de 2.5, 4 de 1.79 GHz. A GPU é a Mali G71 MP2. Suas câmeras: traseira uma Sony, frontal uma Samsung. Traseira possui 13 megapixels e um auxiliar de 5. Frontal possui 16 megapixels. Vale lembrar que somente a traseira possui o flash e ela grava em 1080p a 30 fps. Ele possui 6 GB de RAM do tipo LPDDR4X de 1600 MHz, memória interna 64 GB, expansível até 128. Sua conectividade: ele possui espaço para dois chips, ou um chip e um cartão microSD, Bluetooth 4.0, NFC, Wi-Fi ABGN em 2.4 e 5 GHz, possui GPS, a GPS GLONASS, 4G que funciona no Brasil e a entrada Type-C para carga e transferência de dados. Na parte de sensores, ele possui de proximidade, sensor de luz, acelerômetro, bússola, giroscópio e o biométrico. Sua bateria: 5.500 mAh, fabricada pela Dodge, com uma entrada de energia que vai de 5V 3A até 12V 2A. Possui Quick Charger, possui carregamento sem fio até 10W e a bateria não é removível. Seu design possui botões virtuais, um corpo em alumínio e couro e os detalhes das cores em plástico, como vocês veem na imagem. Seu peso: 278 gramas. Possui as proteções IP68, IP69K e a 1000 STD 810G, que são proteções, as IPs de resistência à poeira e água, sendo a 69K a água com pressão, e essa 1000 STD 810 é uma proteção de queda, ou seja, de resistência. Seu valor: R$ 1.050. Vale lembrar que o link dele está na descrição e também no primeiro comentário, mas vamos aos prós dele. Primeiro, como eu falei no começo do vídeo, é um smartphone que mistura a pegada de resistência com a pegada de jogos. Tanto que, ao contrário dos smartphones de resistência, ele não economiza em hardware. Ele possui um Helio P23, que é um processador muito eficiente para jogos e também em economia de bateria. Para acompanhar o processador, nada mais, nada menos do que 6 GB de RAM para você poder jogar tranquilamente qualquer coisa que tiver na Google Play. No quesito câmeras também, ele não fica para trás. Se vocês quiserem procurar sobre a qualidade das câmeras que vão equipadas no Dodge S70, a câmera traseira é uma Sony IMX363 e a frontal uma Samsung S5K3 P9SP. São câmeras de altíssima qualidade para essa faixa de preço, captam muito bem os detalhes, gravações, fotos com cores vívidas. Não são câmeras feitas para economizar. Sua bateria, 5.500 mAh, com o Helio P23, te garanto por experiência própria que vai durar o dia inteiro, ainda mais com Quick Charger. Então, caso você seja uma pessoa que use muito e descarregue muito o celular, você pode carregar ele rapidamente. Seu carregamento wireless, muita gente gosta também, é uma praticidade, você só deixa o celular em cima da plataforma de carregamento e ele simplesmente começa a carregar até 10 watts. E suas proteções: como eu falei, IP68 e IP69K são proteções de resistência à água e poeira, sendo a 69K sob pressão, ou seja, piscina, mar, essas coisas. E a 1000 é uma proteção de resistência, quedas, choques, atesta que o celular tem resistência, além do fato que ele possui Gorilla Glass 4 na tela. Seu único contra: ele não possui entrada P2, vai para você um adaptador da Type-C para a P2, aqueles adaptadores pequenininhos. Ele não possui entrada P2 direto, você tem que usar ele para usar fones P2. Mas no final, que nesse dia você compraria o Dodge S70? Responde no card ou nos comentários. E vale lembrar, o link dele está aqui na descrição e também no primeiro comentário. Então foi isso, se você curtiu o preview do Dodge S70, deixa aquele like, se não é inscrito, se inscreve. Vale lembrar que o canal tem um grupo no Facebook e também no WhatsApp, onde dou cupom de desconto e tiro dúvidas dos celulares que aparecem aqui. O link tá na descrição do vídeo. Mas foi isso, valeu, falou e até a próxima.